Agradecemos a participação dos vereadores e demais autoridades presentes nesse evento. Agradeço muito a presença. Anunciando as manejadas desta noite, para esta noite, para receber boa noite a todos. Declaro aberta a presente sessão solene. Saúdo a mesa diretora, as autoridades presentes, nossas ilustres homenageadas e cumprimento todos os demais convidados. E com grande satisfação que a Câmara Municipal de Avaí realiza essa sessão solene para prestar homenagem às mulheres em comemoração ao Dia Internacional da Mulher, celebrando no dia 8 de março, celebrado dia 8 de março, concedendo as honrarias Mulher Advogada e Mulher que Faz. A honraria Mulher Advogada foi instituída pela Resolução número 1 de 2017, visando homenagear as mulheres que atuam na Câmara, carreira jurídica, contribuindo para engrandecer o seu papel nesta profissão. A honraria Mulher que Faz, instituída pela Resolução número 3 de 2009, tem por finalidade homenagear as mulheres residentes no município de Avaí e reconhecer a sua capacidade e a sua evolução nos diversos segmentos do mercado de trabalho, seja na educação, na saúde, no comércio, na indústria e no funcionalismo público. Diante da importância das mulheres para a sociedade, a Câmara Municipal de Avaí abre suas portas para receber e homenagear as ilustres mulheres aqui presentes. E nosso desejo é que vocês continuem em suas respectivas atividades, sendo um exemplo de vida e dedicação para todos nós. E que as honrarias entregues sirvam como motivo de orgulho às senhoras e senhoritas, e que incentive a todos a sua volta e a toda a população de nossa cidade, e que Deus nos abençoe. Neste momento, iniciaremos a entrega da homenagem Mulher Advogada. Convido o vereador Luiz Gonzaga dos Santos para que, juntamente com o presidente da Câmara, faça a entrega da honraria. A doutora Ivana Cristina Martucci Freitas.
Shakira Mahito. Finalizada a entrega das honrarias, concedemos a palavra às homenageadas. Com a palavra, a doutora Ivana Cristina Martucci Freitas.
faz muito mais do que uma homenagem, mas incentivo, faz tudo aquilo, apesar das dificuldades, está valendo a pena. Então, gratidão a todos vocês. Muito obrigada. Mais alguma homenageada deseja fazer uso da palavra? Neste momento, concedo a palavra à doutora Ana Paula Arruda. Excelentíssimo senhor presidente, excelentíssimo senhor, senhores membros da mesa diretora, excelentíssimos senhores vereadores, excelentíssimo senhor prefeito, senhores e senhoras, boa noite. Nessa noite, ocupo a tribuna dessa casa na qualidade de representante da OAB para me congratular com as mulheres de Aguaí, ressaltando a importância dessas mulheres em nossa sociedade. Falar da importância da mulher é muito simples para mim. Basta olharmos em volta e veremos a marca indelével da ação das mulheres. Conquistar espaços que as conduzem à liberdade. A independência feminina não é e nunca será uma concessão masculina. É uma conquista cujo mérito pertence à mulher. A realidade hoje estampa mulheres decididas, corajosas, atuantes, ocupando cargos públicos nas diversas esferas da administração e da política, liderando campanhas, dirigindo empreendimentos, participando ativamente em todas as esferas. Parabenizo todas as homenageadas, em especial a minha colega advogada, doutora Ivana. Essas mulheres advogadas encaram o desafio de uma carreira marcada por prazos exíguos, jornada de trabalho sem previsão de férias e demandas a perder de vista. E muitas vezes precisam conciliar a advocacia com a maternidade. A presença da mulher no meio jurídico é crescente e não teria sido possível sem a atuação verdadeiras desbravadoras que contribuem para engrandecer a profissão e buscar um patamar mais igualitário com os homens. Para encerrar, conclamo todas as mulheres a continuarem a luta, ocupando o nosso lugar, lutando para uma sociedade mais justa, mais democrática e mais honesta. Lutar com coragem, dignidade, força e, ao mesmo tempo, com a suavidade da mulher. Parabéns, mulheres. Parabéns, mulheres advogadas. Neste momento, passo a palavra ao excelentíssimo senhor presidente da Câmara, vereador Edilson Ricardo Ferreira Miranda. Agradeço a Deus por estar aqui nesse momento como presidente da Câmara Municipal de Aguaí, representando todos os vereadores para lhes presentear com essa dádiva, ou seja, essa honraria que neste momento lhes traz alegria e que vai ser lembrada por toda a vida. E nós vamos compartilhar esse momento de alegria juntos. Muito obrigado a todas as homenageadas, manifestando nossos cumprimentos e agradecimentos a todas as pessoas que, através de suas presenças, prestigiaram esta homenagem. Cumpridas as formalidades regimentais, solene, declaro encerrada a presente sessão. Muito obrigado.